E o problema de buracos no asfalto de Araçatuba não é de agora. Isso gera constante reclamação por parte dos motoristas e pedestres. Mas hoje o prefeito assinou uma ordem de serviço para dar início ao recapeamento de ruas no centro da cidade. Tem um levantamento feito pela Confederação Nacional do Transporte, CNT, que revelou que mais da metade das rodovias brasileiras estão mal conservadas. Quase 60% do total avaliado foram classificados como regulares, ruins ou péssimos. Mas nem precisa ir tão longe. Basta uma volta pelo seu bairro ou pelas principais ruas, que já serve como amostra da qualidade do asfalto. Asfalto tá péssimo. Por quê? Só tem buraco e aquela valeta. Muitas ruas, poucas ruas que é boa para você andar na cidade. O meu bairro mesmo tem problema de escoamento, tem e não resolve. Em Araçatuba, os problemas estão em vários pontos da cidade e também na região central. Na rua Tiradentes, de tantos buracos, o asfalto acabou ficando irregular. Na rua 15 de novembro, a mesma situação. O cenário é de asfalto todo rachado e muitos remendos. Nesta aqui, na Campos Salles, é como se o asfalto se desfizesse nas mãos. Quem passa pelas ruas assim, só reclama. Tem muito buraco, muitas crateras, né? Vamos dizer assim, né? O que acontece com o carro quando o asfalto está muito ruim? Ela trepida e estraga, danifica, né? Na manhã desta sexta-feira, a caneta firmou o primeiro passo. O prefeito de Araçatuba, Dilador Borges, assinou a ordem de serviço para o início das obras de recapeamento asfáltico em ruas do centro de Araçatuba. Nós também temos que cuidar das vias públicas, que também é saúde. Você evita acidente, melhora a vida das pessoas. Serão três ruas beneficiadas: a 15 de novembro, Campos Salles e Tiradentes. Para essas obras, a verba federal é de R$ 750 mil. Você vai fazendo aonde as ruas que tem mais fluxo de carro. Se tem mais fluxo, beneficiam mais gente também. Segundo a prefeitura, a obra deve ser concluída em até 90 dias. E essa não será a única obra feita pelos próximos meses. Mais uma pausa e a seguir tem a previsão do tempo para amanhã. E você vai ver também que a síndrome de burnout foi incluída na classificação internacional de doença. Eu te explico tudo assim que a gente voltar.